Olá pessoal, hoje mais uma dica aí. Peguei um Ford Ka em 2015 e a cliente chegou, tá com barulho de suspensão aqui do lado direito. O que acontece? Tocamos as ali, a suspensão não veio de folga, nada, tá? Um barulho bem difícil, eu acho que é um dos mais difíceis de ser diagnosticado assim, no carro, no veículo. A princípio trocamos as bielitas aqui para ver se era ela, não era as bielitas. Tirei a balança para ver se era os pivô tá certinho, sem folga, tá? Vamos mostrar aqui a causa aqui. Aí, ó, olha o barulho aí. Vou tirar aqui para vocês verem. Acho que é amortecedor. Isso aqui, o carro no alto levanta, você pode levantar, movimentar a suspensão, que você não vai achar. Você anda, o carro parece estar desmanchando. Ó, acho o amortecedor folgado. Tá? É um dos barulhinhos da parte de suspensão mais difícil de você encontrar. Você já procura de tudo. Por fim, é um amortecedor desse